estou ao vivo aí pra vocês, galera. Tô aqui no Pokémon Fire Red dessa vez, velho. Tô aqui passando a liga, beleza? Dessa vez eu achei sem facecam mesmo, galera. Então, tem certeza que então, hoje eu vou estar aqui passando a liga. Então, só vou esperar alguém comentar aí, pelo menos eu vou procurar a resposta, sabe? Tá bem? Vou esperar aí, agora, pelo menos eu vou estar chegando. É foda, já sabe? Bem legal, assim, sabe? Alô? Comente aí, galera, se você estiver assistindo. Galera, vamos entrar aí na live, vai, entrar na live, vou ligar aqui pra ver uma, minha live, sabe, minha live, Nuban Savó, quer dizer o Nuban, nem sabe como é que joga essa merda aí, tá vendo? Coisa aí. Nubão. Quer ver o Nubão? Que Nubão com Pokémon level 100? Nubão 3 anos com 5 anos. Agora eu vou só pra uma mirar só. Olha só o que eu vou fazer. Flipado. Joguei. Ok. Mano, isso que eu retiro toda a vida dele, né? Aqui. Todo mundo diz que é essa nojeira. Aí, já vamos assim então. Agora já faço, a gente vai dar aqui, ali, tá assim agora. Agora está. Também eu sou que eu ando que leva também. Muito né, mano? Porque o mundo se tá muito lindo, né? Eu odeio Pokémon, porque eu acho que ele assim que eu acho que era a vida muito chata. Não perdi nenhum Pokémon ainda, galera. Mas vamos aqui. Não fica conseguindo, galera. Só tem eu abaixo, não bote o som do jogo, comenta aí já. Beleza? Eu não sei o que eu vou ter que fazer, mas eu sei que não. Eu já achei água, né? Só acho, só. Eu acho que o flash seria efetivo. Nossa, velho, beleza, velho, filofado. Nossa, velho. Esse cara disse pra mim que ia ficar. Ele disse, mano, lá que ele tem. Pilantra. Pilantra, né? Pilantra, você é, beleza? Você é um pilantra. Isso aqui é só o segundo, mano. Não tem um de revive ali, tá? Preciso. Agora eu vou tentar o Shadow Ball. Opa, Shadow Ball é mais efetivo, hein? Vem aí, deixa eu ficar aí.
Jorge é um psíquico, eu acho. Tem cara de psíquico, mano. Não, eu sou fácil, beleza, né? Ah, virou um Mega Ender. Ataque normal tem vantagem. Nossa, velho, eu acho que eu... Velho, eu tenho muito medo de eu morrer, velho. Boa, senhor, me deu dano. Vai, vai, vai. Não morre, não morre. Vou virar só um. Você aguentou, velho. Olha, eu vou botar o Shadizard. Eu vou usar um Full History aqui com ele. Pera aí. Deu Full History. Não. Fala uma foto, eu vou dar uma foto. Uma foto. Mano. Mano, o Full History é pra tirar. Coisa. Coisa que eu vou fazer. Mano, eu vou fazer. Full History. Eu não tenho uma foto aqui, não. Mas se eu fizer uma foto, eu comentei que eu sou o cara mais forte do mundo. Eu não deixei meus potes, velho, vou ter que usar. Mano, cadê meu item, velho? Mano, galera, diz se vocês estão chegando com o Restore. Ah, que foda. Então, galera, quando você tiver, eu não sabia que era isso, mas beleza. É a vida, né? Se não me quiser sentar, que bem. Nossa, Golbat já vai, né? Já vai, já, né, Golbat? Já vai, né, Golbat? Já vai, já, né, Golbat? Vou baixar aqui o volume. Só vai, né, mano? Tentar. Mano, sai daqui, Gengar. Isso, seu lindo. Seu lindo. Bem. Revive. Que vives. Que vives. Que vives. O revives. Na gloriosa. Gloriosa. É bom. É bom. É bom. Muito. Agora vai ser um Venossauro. Vai ser um Zeke aqui, mano. Beleza, eu não sei. Eu nem prestei atenção a qualquer. Quando eu vi a roupa dele, já percebi que era coisa. Nossa, velho, já vira mega, velho. Voador. Eu tenho meu blastar de Blizzard, velho. Mas o Blizzard dele, acho que eu só tenho mais dois. Então eu vou montar com o Tower. Claro que vai dar dano, né? Surly, beleza, velho. Só vou dar um coisa um negocinho aqui, galera. Rapidinho. A Surly não é efetivo. Vamos botar aqui alguém. Se ele for efetivo, nós. Não sei. Não, eu não sei se ele foi muito efetivo. Vamos ver aqui agora. Não. Vamos botar. Charizard, beleza, obrigado. Sleep Powder. Por que eu botei no Charizard, velho? Eu podia ter botado no meu. Coisa, né, mano? No meu. É, falando. Blastoise, né, velho? Não, é, Blastoise. Charizard. Ih, velho, como é que eu sabia que. Galera, comenta aí. Eu não sabia que o Kingdra era voador. Eu achava que ele era aquático, mano. Fly. Eu não sei se é voador, sinceramente, velho. Que eu saiba, ele é aquático. O Hazardly vai dar um crítico nele, velho. Gyarados. Velho, esse Pokémon, esse treinador de água do que, velho? Ah, não. Sorte. Sorte que eu trouxe o Full Heal. Que presta pra tirar. Uma coisa, ali, ó. Já tirou já. Boa. Sleep Powder. Sleep Powder. Boa. Slurvin, por favor, meu amiguinho. Mano, é sério que ele me deixou paralisadinho? Ah, deve ser só por um turno, né, velho? Agora é a hora. Então, ground. Mentira que já vou começar tretando sem botar o revive nos Pokémon, né, velho? Não, tem que botar...
Revive. Revive, use. Blastoise. O espadão do Ronaldo. Espadão. Espadão por quê? Mano, eu só não gosto de uma coisa, né? Ele tá fazendo um símbolo ali, sabe, galera? O dedo dele. Tem de Groudon tirando. Ah, é que o nome dele é Groudon, galera. Eu botei o inimigo de Groudon. Mano, o carinha não tá tirando dela também, né, velho? O level mais já aqui, né, mano? Eu vou ter que isso daqui. E agora eu vou ter que botar urgentemente um revive. Sabe? Por quê? Quem inventou o Sleep, mano? Pega alguém, comenta aí. Eu. Será que ele tá dormindo? Boa. Boa. Raptar. Esse coço do bar. Ele foi botar um Heracross? Vai assim mesmo, rapaz. Tem um dragão, é. Vai. Gair. Tem essa manha de falar Gaia, de Eias. Mano, odeio falar Gaia. Aqui, dá um tripal, né? Um solar beam agora, só de leve. Só de leve, eu tenho solar beam levinho, sabe? Sabe, bem levinho. Bem levinho, pera aí, galera. Levinho. Vou botar aqui. Ih, ferou. A Lacazan ferou, hein, mano. Vixe, nossa senhora. Ferou. Vamos coisar aqui. Olha, velho, o cara tá com uma equipe igualzinha a minha, velho. Parece, velho. Parece, mano. Tem três Pokémon igual, velho, pelo visto. Pelo visto, tentei, chegou, beleza, Jéssica Braz, já divulga. Tô brincando, tá, Jéssica? Eu falei, já divulga, já, mas era tudo brincadeira, tá? É, era pura brincadeira. Se vocês quiserem que eu trago outra live hoje ainda, tá? Galera, eu trago, sabe? Depende de que live vocês quiserem. Ganhei! Oi, tudo bem? Oi, galera. Por que galera? Como assim, galera? Ah, tá, mas só tem tu assistindo. Porque eu sou um mundo, meu canal é uma merda. É a vida, sabe? Canal, deixa assim. É, eu não sei se você ouviu, sabe? Mas. Que caso, se você quiser que eu trago aqui na live, ó. 38 vídeos de grau da fama, assim, lendário, então é aqui. Tá tudo travado a live, galera? Tá travado ou tá travado pra mim? Tá travado pra mim. Porque eu tô xingando. Mas zerei o Pokémon. Aqui, ó, galera. Aí, ó. Acho que, não sei se tá melhor. É, beleza. Zerei o Pokémon. Zerei. Eu não sei o que, que eu tenho que fazer. Continuar aqui agora. Passei tudo, rapaz. Não dá save aquele. Oi, mãe, tudo bem com você? Tudo bem com você, mano? Velho, galera, olha. Vou finalizar a live por aqui. Eu vou até ver meu vídeo aqui, ó, galera. Tá, eu não sei se tá travado só pra mim aqui, galera. Vamos ver aqui se tá travado mesmo. Vou digitar alguma coisa aqui. Minha segunda conta aqui. Pronto, tem um oi aqui na minha conta. É, pelo visto é meu wi-fi que tá um pouco travado aqui. Não sei se pra vocês tava travado. Mas então, galera, a live foi muito pequena, sabe? Muito pequena. Eu queria trazer
tirando o Léo de uma coisa. Na verdade, eu nem queria gravar esse vídeo, galera. Só que, tipo, eu não queria, tipo, ah, vou passar liga nesse joguinho aqui, facinho, não, sem mostrar pra ninguém, só passando assim. Eu queria demonstrar que eu sou bom, vou até jogar um videogame aqui agora. Live jogando videogame. Então é isso, galera. Se você tiver gostado, eu vou jogando videogame.